Em outra cidade da região nordeste a ocorrência é de violência doméstica. Na área rural da cidade de Novo Cruzeiro no Vale do Jequitinhonha policiais civis e militares prenderam um homem que batia na ex-mulher. A vítima foi até o quartel da PM pedir ajuda porque segundo ela o suspeito possuía arma de fogo e fica muito agressivo quando bebe bebida alcoólica. Também disse que o ex não aceitava o fim do relacionamento e que constantemente a procurava e a agredia com tapas, socos e puxões de cabelo. Numa dessas vezes, ele invadiu a residência da mulher, quebrando uma janela que quase caiu em cima de uma criança. Os policiais então foram à casa do homem, que confirmou ter uma garrucha de fabricação caseira e materiais para recarga. Ele foi conduzido para a delegacia da Polícia Civil de Novo Cruzeiro.